Thank you.
Stop, Matias! Please!
Miguel! Agora! Isso! Agora, Miguel! Subir!
mais perto do parque. Ele quer ir. Nazar, sai, sai. Lourenço, Lourenço. A puxar. Tu. Forte está. Tu. Lourenço. Miguel, Miguel. Agora, Lourenço. Joga, joga, Lourenço. Calma, calma. 3 para 2. Para, não deixe jogar. Yes. Anda, bora, para Lucas. Vamos ajudar a mata, a ajudar a subir. Todos a subir. Malta, está uma entrada da área sozinho. São os vermelhos, eu. Bora lá. Subir!
deixa receber sozinho. Não deixa receber. Encosta, Duarte, encosta! Encosta! Bora, do Lucas! Bora, João! Bora, João! Bora, João! Bora, Arthur! Bora, Arthur! Bora, Arthur! Deixa jogar, Arthur! Deixa jogar! Diga! Diga! É o filho, Miguel! Miguel! Bonito! Você vai com ela, vamos! Vamos! Bem, malta, como está bem? Mais intensidade e está ótimo. Lucas, estás bem? Olha a cabeça, Isaac. Não, olha, olha a cabeça aqui, mas não é aqui. Thank you.
descansar. Não, para o próximo ele recebeu. Já deu como. Vai, Miguel, vai! Bora, se ele quiser pagar só pelas portas, eu quero as minhas chaves. Ah, mas eu vou insistir, qualquer coisa se ou não. Ou outro, não é para o povo. Thank you.
Yeah.
Vira!
Yeah.